Cowboy? Uhum. Convidei. Deixa eu ver, tem um bruto aqui? Ou não? Adiciona aí. BZU. Não volta pro Bob Man. Meu bugou, velho. Vou ter que reiniciar aqui. Ô Bizu, como é teu nome no jogo? BZU, B maiúsculo. Bizu. É mesmo? BZU? É. Já voltei. Acho que não quer iniciar não, véi. Oh, rapaz, tô dizendo mesmo. Fecha o jogo todo. Vou ficar agora. Fecha lá aquela parte principal também. Fecha tudo pro IA. Agora vem. Hã? Você foi promovido pra bronze 2, bichão. Ah, no nível 43 tem pra você pegar a skin da QBZ. Ah. Mas nem QBZ no jogo tem. Cara, é BZU? Como é, pai? BIZU. Ah. B maiúsculo. Também não sei conseguir. Tá conseguindo botar no link também. Ah, eu não consigo. É mesmo? Tá, botou 8 S no Chris. No... É o teu voice. Eu botei 2 S só, mas já tinha. Botei 2 S já tinha. Eu tinha que colocar. Mas eu criei minha conta, pô, quando lançou o Global, tá ligado? Eu também, pô. Não foi, não foi o BR, não, pô. Foi o lá. Na Islândia, pô. Oh, eu criei lá. Caralho, já tinha. É isso? Se o Bruno quiser estrafar aí. Eu tô só botando roubo, uma pistola aqui na mão. Nem fica na mão, animal. Fica sim. No lobby? Não. No lobby? Pô, a pistola que eu peguei, pô. Então. Ah, tinha ideia. Eu peguei ela. Eu tava nível 24 já, velho. Tá aí, né? Ah, aí resetou. 26, cara. Eu acho que foi. Tá aí, né? 26. Tava por aí também. Eu pensei que ia continuar, porra. Mas 26 já é quem jogou uns 3, 4 dias só. Tá bem, joguei só os últimos 2 dias. Eu joguei a última semana só. Joguei ele no começo pra testar. Meu irmão tá pra estreifar, viu, velho? O cara não consegue fazer isso no Dungeon nem fudendo, velho. O quê? Estreifar, porra, é dar o vault. Sim. Ah, cara, é porque você não sabe dar volta na Steam, hein? Não, mas tu vai falar que é o mesmo jeito. Que é, mais que é fácil igual aqui. É fácil, né, velho? Ah, aqui então. Não tem graça não, porque é facinho. Olha o tamanho da janela também, pô. Faço... É muito baixa, mas é ruim da volta. É, não, é grande demais. É um anão o dono dessa casa aqui, nessa porra. Olha isso. Olha o tamanho da janela, porra. É muito porque grande. O cara é assim, ó, o cara pode botar na aí vai pular onde? Jorge, o que eu gostei, pode ser. Jorgeão. Postinho vai cair uma galera. O que eu gostei desse. Postinho que vai cair uns 50 mil, viu, filho?
Pochinho com o Rosaki. Ou joga, pô. O Rosaki não cai tanto assim, não. Vai cair de Pochinho. Não cai. A maioria vai cair de Pochinho. Eu não sou a maioria. Mas se ele não vai cair lá, né? Eu pô, sou a resistência. Eu sou a sua resistência. Ninguém solta a mão de ninguém. 39 de vida. É, na do primeiro dia. Quem é que vai pro protesto com ninguém? Pra passear, tá? Homem. Tu vai, Bisu? Oh, porra nenhuma. Apoiar o nosso presidente. Homem, oh, cara. Você fora tudo, hein? Tu acha que eu saio de casa? Sair de casa pra fazer protesto? Ah. Fazer carreata. Sair de casa, comer pra caralho, porra! Você sai de casa pra comer alguém. Vai pular não, Chris? Aí, eu tava olhando pro celular. Toda vez ele faz isso, velho. Tá quanto o ping de vocês aí? 83. 81. Caralho, velho. Como é aquela parada de antes? Você sai de casa pra comer alguém. Você estuda pra comer alguém. Você trabalha pra comer alguém. Pra comer alguém? É massa isso aí, velho. Você vai na academia, usa droga, toma veneno. Pra comer pra alguém. Pra comer alguém. Você faz uma caridade, tira um, foto dois, pra ele ver. Cara, ah, ele é caridoso, cara, eu vou dar pra ele. Pra tem uns 12 caras só, pô, tem muito não. Vai pegar 3, o carro 4, não 6, aqui não? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem carro aí? 14. Tem um bug. Eu vou pegar aí contigo. Vem, vem. Eu vou pro logo não, vou pegar a arma aqui. Eu pego. Carai. Caíram lá, véi. Carai. Vem, vem comigo aí, comigo. Mas vocês não estão ligados. Vou cair lá atrás, Cris. Carai, aí flutuaram pouco. Não, eu tô precisando de aula de paraquedas. Fodeu, Cris. Aperta com outra, pô. Você aperta com outra e vai planando, pô. Vou cair lá com o 3. Já tem cara atirando já aqui. Tá chegando de bug aqui? Sou eu, a gente. Chegando de que, 7? Bug? Ah, velho, tem outro cara no galpão, velho. Calma, porra, ele chegou foi, agora. Tu matou o cara em cara para a queda, doido. Aí tu trollou também, né? Baixou as tuas balas com ele. Tem na frente, velho, na frente do galpão, dando o cara. Calma, porra. Aí, Cris, manda bala. Não, tá bom, né? Não, pô, tá virando amigo já, eu acho. Aí, ó. Tá tomando de lado, Cris. Todo mundo deu, Cris. Eu vou logo pra aí, porque se alguém morrer, vão dizer que eu não tava junto, que não sei o quê. Ah, quem fala só esse é você, pô. E Telizaga. Ai, caralho, ele roubou, pessoal. Eita, não, escutou? Porra. Lá naquelas casas lá, Cris, do 18. Peraí. Mano, eu preciso de um. Tem cá chegando aí. Tem bala verde aqui. Olha o carro passando aí, véi. É o. É um carro aí, pô. É o cara de carro aí, véi. É o Bru. Ué, não tá mostrando você tá no carro aqui não, pô. Tu é leiga, é desgraça. Opa. Meu jogo bugou, véi. Ah, viado. Foda-se. Isso é desculpa pra querer morrer. Desculpa pra querer morrer. Cara, boa, véi. É isso mesmo. Atira nada. Tem bala verde aí, tem ainda. Lá no 200 e 200. Lá no 200 e 200, beleza. Opa, ui. Ai. Que isso. Tô safe. O cara lá das casas, lá. Acertei, na das casas, a do... Aqui, do aí, na frente, aí, na frente. Ah, sai do meio, porra, sai do meio. Caralho, não dá, caralho. Tudo entravou. Foi mal, Bizu. Eu tomei de outro lado, não foi desse cara não, velho. Vou ali finalizar aquele cara, velho, filha da puta. Bora. Tá onde ali? No galpão, Link. No meio dos containers. Olha lá, tu viu? Não, vi não. Que eu não ando mostrando não, velho. Foi no Chris, pô, na tua de... costa, Chris. Que...
Comigo aqui, Cris. Tem dois. Ah, em cima? É, dá, véi. Eu escutei esse, velho. Era esse. Eu não escutei nenhum. Apareceu na tua tela, eu não escutei nenhum dos três, pra falar a verdade. Esse cara de cima, o cara tá em cima do container. Era pra fazer mais barulho que o normal e não escutei, véi. É porque tá bugado o áudio ainda, pô. Tá bugado. Caramba, eu fuzilei o cara e a mira ainda bugou ainda no container quando eu fui pra esquerda. Não. Ah, velho, bugou de novo, doido, porra. Tá foda, hein. Juntos e Xalona. Morreram, foi? Não. Claro. Que dor pra você jogar, porra. Obrigado, velho. Vocês são gente boa. O que que a gente vai com essas roupas repetidas, hein, velho? Ué, 20 roupas repetidas. Tem umas... Tem que vender? Tem não. Vai ter, mas vai ter, né? Tô torcendo pra ter. Destrua 3 capacetes do inimigo, conduza 300 metros de barco, use de bandagem e um kit de primeiros socorros em uma partida. Fazer menino já, ó. Bicho, foi do caralho. Ah, pia, mas mora do cara. Porra, é boot. Tu tem a skinzinha, Abizu? Qual? A da M4? Qual? A dourada, velho. Tá. Tem as duas, a dourada e a branca, lá, o vermelho. A vermelha não sei qual é, não. Putz, me mostra. E quando lançou o jogo, deu, tá ligado? Lá na... Tô não. A branca e vermelho e um pouquinho de preto. Eu uso a branca, mais bonito. Chumar essa arma assim, velho, pra você começar a esquentar. Aham. Convida aí. Que convida o quê? Beleza. Bicho ignorante da porra, hein? Se não quiser, não diga, né? Mas... Escolha uma banana, caralho, 110 de ping, velho. Meu amigo. Tô com 180, tô com 120. Tá bom. É um servidor pior que o outro. 103. Por que essa desgraça fica zero? Depois eu vou ligar meu VPN em outro IP do Brasil. O servidor tá na onde? O servidor do Light tá na onde? Não sei, São tá Paulo. Em São Paulo, parece. São Paulo, em São Paulo, não é essas porra. Mas em São Paulo. Tô com 74. 70. 16. Eu moro do lado de São Paulo. E tu que mora do lado, às vezes fica com 180 mais de gente. Moro longe pra caralho. Eu moro aqui no Nordeste. Mas que mora aqui no pulmão do Brasil. Eu caí no azul, hein? Tá marcado, hein, pai? É no azul mesmo. Juntos e Shalom Now. O que é? Juntos em Shalom Now. O resto. Ah, vai dizer que tu nunca ouviu essa música. Ah, tá. Chegou no Acre não, essa porra não. Tá desatualizado. Chegou no Acre não, vem? Não. Tá falando Fernandes.
Porra, mano. Eu bati na quina e me jogou pra baixo. É atiração comigo isso. Opa! Caralho, velho. Cara, é uma desgraça sem mira, velho. Mano, cu. Mas tem vez que eu recarrego a arma antes, uns 4 vezes. É, mudou uma raiva disso também, velho. Da porra por semana. Meu, não tem lá. Ah, o viado pegou meu punho e minha doxi, né, viado? Quem? O viado ali. Ui, tiro. Vai na frente, vai na frente. Por que eu não consigo pegar nada? Bugou. Tá lá naqueles containers lá que a gente morreu. Ah. E o viado vai lá. Vou dar ali uma dentro. Derrubou lá ou não? Derrubei. Vai. Aire. Pode arrumar. Vai deixar na mira 3 pro pai. Já mandei ele pro lobby já. Mandei não, né? Calma. Tem arma aí no galpão? Caralho. Derrubei ele no meio, velho. Ele não foi muito longe não, tem como correr muito nesse jogo. Ué, é leve pra caralho. Ele tava dando mandagem embaixo. Tem outro. Peguei. Foi, velho. Aqui, eita porra. Eu carreguei. Direita. Peguei. Curei ele. Cris, tem ouvindo da frente, Do 190, tem ouvindo da 190. Eu não quero morrer não, velho. Não quero morrer não, velho. Vem. No final da partida. Tô mirando aqui. Nada. Tô pegando direita, direita dos containers. Eu tô na direita. Ele, no final, ele tava no fundo do galpão, ele tava. Acho que recuou, deve ter. Tem alguma arminha aí, tem? Não. Que pariu. Foi 3 aqui, não foi? Eu peguei 2. Roubou um ali, na cara dura. Não, porra, salvei. Ah, da onde é? Filha da puta, o HE tá vindo de frente, velho. Calma. Da frente aí, cuidado, velho. Aqui no galpão? Não, o HE tá vindo da frente, eu falei. Do 70 aí, mais ou menos. Minha frente aqui é o galpão, pô. Vai. Opa, ui. Olha lá. Lá no container, lá no final. Isso. Tem 2. Lá no final. Tá mirado já. Vem comigo aqui, ó. Vem aqui, Cris. Tô contigo. É o Bizu que tá comigo? Desceu. Deitou na guarita. Ah, ele tá subindo e abaixando a guarita ali. Loteando, pô. Olhando pro chão. Nem uma arminha aí não, véi. Puta que pariu. Tem alguém comigo aqui, véi? Aqui comigo aqui, aí. Na frente do galpão, aí, Bruce. Ralfei ele. Na frente do galpão aqui comigo aqui, ó. Na frente do galpão. E tem um entro. Galpão do meio aqui, ó. Calma. Pega um kit aí pra mim em cima. Porra, velho, quem é que tava comigo, pô? Quem é que tava comigo aqui? Foi aí, velho. Tá aí com o Bruce. Entre os galpão aqui, velho. Ele tá tomando refrigerante. Calma, Bruce. Na primeira direita. A primeira direita aqui desse corredor. Achou. Caralho, derrubou o Chris ainda, velho. Ah, fodeu, velho. Aí. Vem, porra. Aí na direita. Não tem visão, velho. São dois, visão. Derrubei um. Tá caído, tá curando, amigo. Tá curando, sim. Rushou aí. Boa. Tem um atrás, Seth, correndo. Atrás. Container atrás, de onde tu veio. De onde tu veio, pô. Boa. Levanta o Brutus. Pula. Tem um jeito, nossa, velho. Eu fui tirar a 6x da UMP, tá ligado? O cara tem cara vindo. Olha lá isso. Eita, caralho. Puta que pariu. Ah, eu sabia, velho, que não tinha caído todo direto o outro cara ali, velho. Mas caiu, pô, o cara ali caiu direto. Pô. Não percebi, eu olhei, eu tava só com 2 kills, pô. Caraca. Ah, os que tu finalizou lá, né? Não finalizei, pô. Derrubei e não finalizei. Não, então, os que tu não escutei, entre os galpão, né? Eu escutei, os... pô, vocês ficou falando aí. Mas ah, dia tá de quê, pô? Não ia dar em nada. Ia morrer mesmo, gente. Eu ia ficar mais esperto, porque eu já vi isso toda hora, eu vi o passo do cara. Tá foda, velho. Pô, o cara quer pegar a restinha? Filho da puta.
cara some a treta inteira que apareceu no finalzinho. Só pra lutear, mata um e lutear. Tem 3.000 pessoas assim no skip, tá jogando o quê? Jogando um pouco normal. Seja o pessoal ainda deitado ainda. Você fica falando nada de rir, porra. Sou eu não, pô. Quando tiver os caras no container, ruxa, velho. Os caras não escutam o espaço mesmo. Ficar parado é pior. Eu quero container não, velho. Vamos mudar de. Vamos não, mudar de... Quando tiver perde alguma coisa não, assim, ruxa. Só ruxa, velho. Ficar parado e tomar catada. Tá bugado pra gente, tá pra eles também. É o quê? Casamento ou pedido de casamento? Meu Deus. Aí sim. Se quiser João Jopov, dá pra gente pegar um carro e ir pra lá. Maria Bruce, meu Deus do céu, pô. Bora pro Chink mesmo, pro Chinkzinho. A gente quer jogar safe, véi. Quer ficar bom jogando safe, porra. Eu tô querendo jogar safe. Vai, e para novo é o quê? Lutear. Yeah, lutear e vai morrer de camper na ponte ali. Aham. Uhum. Eu não achei o controle do ar-condicionado. Tô medo. Você deve ter escondido em algum canto. Vai fechar a porta. Vai fechar a porta. Cadê? Tu reclama e não fecha a porta. Nossa. É, o Void. Ah, nossa, de novo, viu? Tô fazendo igual eu, porra. Tá mexendo. Falando com a Crush. Lá. Falando com a Cremosa. Tá falando com a... É... É foda. Axe. Eu tava. Você não tem saudades do Axe, não? Pô, jogar com ele? Não. Uns 3 squads. Calma, uns 2 squads só, velho. Uns 2 ou 3, né? Caralho, olha o outro. Profissional, hein? Queda, ó. Paguei na queda. É aí que também. Ué. Não tem aqui nada. Também. Que pare. Já tem mesmo não. Eu já achei um. Quem deu acesso pelo menos a um aqui? Um pé de cabra aqui. É mais nesse? O cara aqui comigo. Colante, tô colante. Tá aqui no 250 aqui, Marquinhos. Tem uma Thompson aqui, ó. Meu Pride. Nossa, de tá água. Acontecendo aqui já, meu Deus, hein? Mano, isso é play aí? Isso é bot, não? Aonde? É, não sei o que tá tirando, não. Ai, carai! Ai, tu trollou, viado. Boa! Puta caralho! Vem na frente, Zé. Caralho! O cara levou todo mundo, véi. Ele pulou na minha. Puta aí que pariu, velho. Não, é pra ter esse cara aí. Bem na hora que eu dei vault, porra. O cara tava morto ali, velho. Peguei ele de lado e ia pegar, velho.
Você tem três tiros dele ainda, velho. Caralho, eu dei sprint dele também, véi. Você tem três sprint do cara que tava do lado do trailer lá do. Não, que tava no meio da, é, do container, né? Tá o que, é, o que se agachou. Foi. Eu fui atirar nele. Apareceu só tua cabeça, pô. Ele não matou três só, pô. Ele matou três, bateu. Ai, ai, velho. Pô, não achei uma arma. Fecha a porta. Entrei em três casas, achei duas 12 e uma pistola. Sim, mas fecha agora. Não é? Dá gol. Saudades do lá, saudades do Bambai que não tem ATK. É tão bom ter TK no jogo, hein? Ah, é, o cara começa a encher o saco, você manda o cara pro logo. É. Quer fazer de Thompson aí? É, ó. Tô treinando, né? Que só pego o Thompson. Ah, é novo ou base, ó? Aproveita, escolhe logo. Vou cair de novo, não cai de novo. Oxe, quer cair safe, é? Não, novo safe, aqui. Nossa. Safe o quê? Ah, tu que fala que novo é safe? Novo? Não, mas lá tava longe pra caralho. Caralho, mãe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, cara. Tá bom. Vem na esquerda. Vai cair onde? Na marcação. Ah, beleza. Vou morrer aqui. Tem um cara lá, gente. Conta, vou? Tem que pagar a conta. Tem que pagar a conta. Caralho. Vou cair no, nesses três containers aqui. Deu ponto. Dois caras com a gente aqui. Eu acho que é o K98. Dale. Ah, tomei na boca aqui, velho. Calma, tô chegando. Tem que pagar a conta, hein? É, o cara tava chutando as costas aqui, ó. Tá. Boa. Não foi isso que matou, não. Tá safe aí? Fica cachorro, fica cachorro. Tá vindo? Calma, eu tô aqui. Ah, não, Sou eu. Morri, hein? Aqui do lado. Ah, não, é você. Lá na frente. Desceu back, hein? Pulou. Alguém tem kit, hein? É aqui, tenho aqui. Peguei. Droga, hein? Opa, tô tomando. Ui, ui. Ai, ai. Pera aí. É o quê? O kit, pô, só que tem. Tem espaço pra pegar essa porra. Ai, que barulho irritante desse. Olha o cara aqui do lado. Esse. Pegou ele. Acho que foi esse que te matou, né, Seat? CJ. Foi CJ Game. Mano, é. Tipo. É meio lixo. Eu percebi, eu acho que quando tem cara perto começa a bugar esse áudio, eu acho, velho. Percebi. Me curar aqui, velho. Procurando a mira aqui. Essa parada é meio lixo de tu não escutar que o cara tá rushando, tá ligado? Ah, é mesmo. Eu acabei aproveitando isso. Então, pô, é o que eu falei. Derrubei o cara ali, rushei pra cima dele, peguei os dois.
Tem alguma mira pra perto aí? Nada. Tá pegando aí. Não esquece que na marcação, ó. Caça de azul. E tem um pulo leve também. Tem que avançar nesses caras, véi. Ah. Não sou cachorro não, velho. Cachorro? Eu não sou cachorro não. Por que é assim? Ó, tem M4 aqui, ó. Não, é M4. É bem legal. Vem um colete 2 aí, eu aceito. Tô sozinho, é? Calma, calma. Pegando um colete. Tô indo agora. Deixa o colete. Cara, tô tudo aqui na frente, velho. Nos contendendo da frente aqui. Tô indo, tô indo. Vou passar um no birico, hein. Tá aí na frente aí, ô Brutus? Nos contendendo lá da frente. Os primeiros estão tudo lá. Deixa eu botar essa carnaveta em ação. Eu vou tentar subir nesse negócio aqui. Mas se tu cair lá, fodeu, viu? Não, subi aqui no, na escada, tá ligado? Na ponte. Lá que porra é isso. Ó, oh, vi, cara. Tem um lá. Ah, tô vendo, no vermelho. Dá pulou. Uma pulou. Ah, ele pegou o cover de mim. Tá tomando coxa eles. Ah, achei 8 tiro, hein. Que isso, Brutus? Uma tap. Tá onde? Pulou. Deu um cara no muro. No meio do azul aí, no meio do azul tem um. Mas não, tá aí, um na dele. Frente, Cris, na sua frente, Cris. Na frente dele mesmo. Vi. Na rampinha, na rampinha. Eu pinei nele, porra. Aí, Bruto. Aí, Cris. Tem dois, eu acho. Boa. Cadê? Na frente. Tem cara lá na casa, velho. Na casa lá. Na casa ali, ó. Qual casa? É porque eu não consigo falar, velho. É uma que tem um negócio, um cilindro em cima. Aqui, derrubei ele. É uma que tem um cilindro em cima, velho. Aquela casa do cilindro em cima. Deu P4X aqui, ó. Deu P4X aqui. Tu é quem? Dá uma passadinha lá pra finalizar o cara. Tá, mas... O cara foi healar ele, o cara foi healar ele. O cara foi healar ele. O cara foi healar ele. Tem carro 98 aqui. Deu P4X aqui. Peguei. Eu vou descer, velho. Vou descer. A casa que tem um cilindro, aquele bagulho lá em cima, lá é? É. Tá sobrando carro 98 aí? Tá, no loot. Ó, tem três caras lá, hein? Se liga. Aonde? Aqui, ó. Nessa casa aqui tem um negócio encerrado em cima, pô. Tá marcado. Que tem um cilindro em cima, tá ligado? Não, tipo... Aí, hein? Peguei um na granada. Eu peguei um também. Tá por fora, eu acho. Você finalizou? Foi tudo, foi tudo, foi tudo. Tem coisa pra caralho aqui, viu? Esse M24 foi pra matar esse cara? Deixa eu passar aí, certo? Você vai pro campo aí. Só sei de uma coisa, capa eles não tem. Dropei o patizão aqui, ó. Capa 2 aqui. Patizão quer? Não. 8x, alguém quer? Eu quero. Tem aí, sério? É sério? Eu quero, Brutus. Tem capa 3 aqui. Ui. Não tá full, mas tá mais ou menos. Tá, tipo, 10% de dano. Um monte de bot. Cadê a 8? Tá aqui comigo. Capa tá full, viado, que isso? Então, tá full, pô, falei, tá com 10. Levou tipo 10% de dano. Tamo jogando bem, véi. A M4, que tava onde? M4, alguém quer? É, cara. Tem duas M4, véi, tem um aqui e tem um ali. Tem um compensador de fuzil aqui pra dropar. Eu quero. Se tiver a bundinha aí, se quiser me dar. Tem uns loot aí, lá das casas lá tinha bunda, velho. Das casas, é? Eu peguei, da casa eu peguei.
Aqui, Bruto, pega aqui, Bruto, ó. Peraí, eu pegava a mochila aqui. Tá aqui, ó, olha aqui, ó. Beleza, tô vendo, tô vendo. Só marcar no mapa, pô, perto certo aí. Qual punho que você acha melhor? Perto, vertical. Vertical, o consolozinho. Aí depende de você, né? Ah, pô, que parece. O solo, é. O que tu guarda em casa na gaveta lá, viu? Tem a mira 6 aqui, cara. Tá comigo aqui. Alguém quer holográfico? Ó, tem headbutt. SKS. Marcado na frente do container aqui, tem um compensador explosivo. Tem um holográfico no galpão aqui. Tá aqui. Eu vou dropar aqui, ó. Obrigado, pegou minha. Tem outra ali no galpão, ó. Desse galpão aí. Tem uma. SLR, tem SLR aqui. Eu dei boa já. Capa 3 full, alguém tá precisando? É. É o do X, não. Não, tô com 6x. Ah, 6x, já. Não vou botar 6x na arma, não, porque tem que ficar reduzindo ela toda hora, velho. Não, não. Ó, o capa 3 aqui, pô. Cadê? Você. Doutor aqui, tá marcado. Vocês de pente leve. Tô de boa. Né? Que bom carro, né, velho? Que porra. É, o carro mesmo. Eu tô em skin do capa, pô. Como assim? Não, era minha skin. É minha. Ah, viatura, meu capa 3? Peguei. Tem capa 3 aqui onde eu marquei, pô. Né, eu vou buscar o capa aqui, o cara vai passar a mão, vagabundo. Tem outro lá. Ninguém quer ficar o X não, velho? Já quer, já. Eu acho que o X daqui é um pouco diferente do da Steam. A do X daqui é, parece que é mais fininho. O MX também. Quer bala verde ainda? Eu acho que é capa 3. Olha lá, tá setinha azul aí. Vermelha ali. Vermelha. Mira 3, alguém? Tá pegando a 8. Pegando a 3. Tem uma moto aqui, velho. Vamos ver se eu arrumo o carro. Vai fazer boa. Sobe pra aqui, Cris. Sobe, Cris. Porque se tiver outra moto aí, tu. Aí eu volto. Vai, volta. Parece que eu te atropelo. Olha o gás. Ali, ó. Só tem um kit, poxa. Quem atirou aí? Vem aí, mano. Só tem um kit, velho. Um kit? Eu tenho 5 aqui. Beleza. Nossa, tem dois biricas aí. Oh! Dá pra usar birica aí quando dirige? Dá. Quando dirige, não, né? Enquanto sai daqui. É, enquanto tá pra lá. Ah. Vai matar uma desgraça dessa. Puta. Até de novo. É drift, drift. Mas você tá sem atirar aqui, já dá pra mirar de boa, né? Porque aquele carro lá é maior, né? Opa, tiro na ponta, na ponta. Já o barquito, mano, e tu vai deixar pra outra ponta. Você quer matar os caras? Tô fechando, velho. Tô fechando a ponta. Eu vou bater nos carros, velho. Vou bater não, aqui, no trailer aqui. Não, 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 caralho. Tô doido, velho. Para aí. Sai. Aqui. Sai do meio, porra. Não entra, pô, na frente, tá na frente, pô. Entra na frente, não. Meu irmão, quando o cara desce no carro, o cara desce sem arma, velho. É verdade isso. Mas pra que você vai fazer isso aí, pô? Como assim, velho? Me fudendo, velho. Eu pensei que ele ia parar antes, cara, no barco. Eu pensei que eu dei pré-fire no cara, alguém passou na minha frente e que eu lancei tudo no meio. Ô, Cris. Eu
só que eu levei ele fogo amigo. O Chris de novo, entra. O Chris entrou na minha frente e vai matar o cara, velho. Foi mal. Eu acho que o Chris tem uma blitz, não, o cara vai bater na blitz, velho. É muita burrice, velho. Eu não ia matar a gente. Eu tá ligado que dá dano, né? Quando bota aqui. Não dá dano, não. Só bota esse lobby, só. Só bota esse lobby, só. Brutus, a gente luteou pra eles agora, véi. Ah. Bota seu rock aí, pô. Seu rock o quê, moço? Vai, mano, joga pro piranha, véi. Piranha, você que tá no bando aí, quer ficar de mapa? Só tem mato. Leva a cera, pô. É. Tá bom, o importante é ganhar no começo ali, pô. Pegar a irmã. É? Ganhando com duas kills. Olha. Ganhando com duas Cara, os caras se batendo, doido. Os moleques tudo entrou dentro. Falou 5 minutos sem perder a amizade. Todo mundo entrou no quarto, começando a soco. Aonde? Um vídeo. Ah. Os caras gravou 5 minutos sem perder a amizade. Um descendo soco no outro sem parar. Não tem granada não, né, velho? Tem, pô. Só não sei a... Poxinho, Jorge? Você sabe. Mais, não sigo mais o Hã? Poxinho. Teve aí arma, né, nessa merda ninguém aí. Ninguém tá pedindo sua opinião, seu pau no cu. Cala a boca aí, filha da puta. Ah, se fudei. Humilde, hein? É o China que tá aí? Não. É. Tô ouvindo, não tô ouvindo a voz dele? Caralho, o bicho aí até agora? Caralho, esqueci de pular. Pode mais jogar uma solo aqui. Fala com fé, pô. Fala com força, China. Caralho. Se eu aumentar o microfone aqui, vai dar um... Não, é, pra falar é mais alto, né? Pra aumentar o microfone não, seu mongol. Sim, porra. Pô, fala com vontade, porra. Pra cá. Com vontade. É, caiu pouco gente. Um squad, eu acho, tanto foi. Tu treta com 14 caras. Dois squads. Dois caras na ponte. Caralho, gente... mano. Morri. Outros, agora que eles me lançou pra frente, porra. Dá raiva disso, né, véi? Porra, minha vida, véi. Caralho, perdeu pouco. Deixa eu... Pode? Ainda dá TK. Você não tá jogando mobile não, porra. Ela, opa. Olha, tirei na frente aí, ó. Oxe, é squad diferente ainda. Você quer a mesma squad? Uma mochila. Tem aqui, mochila 3 aqui. Tá com a arma, eu peguei aqui. Vem alguém comigo aqui. Calma aí, não, não vou contigo não. Tu só leva a gente pra morte, porra. Vem, desgraça, tem cara aqui. Aonde, Bruce? Minha frente. Mais front, tio Pico. Mais front. Bom, cara. Boa. Qual casa? Ele tá na casa, o cara tá na casa de trás.
A cinza lá. A cinza com verde? É, ele tá atirando lá. Opa. Aí, achou, né? Tá aqui dentro. Ei, não é nas costas. Aí. Tô achando aqui que ele não escuta a passa mesmo. Tá lá por trás aí, ó. Tá por trás. Pera aí, porra. Tô preso. Caralho. Vem pra cá, Bruno. Na frente, velho. Na frente, na frente. Tá vindo em mim, tá vindo em mim. Na frente. 185. Tô aqui, relaxa. Cadê? Vem pra cá, vem pra direita, vem pra direita. Caiu. É imortal essa porra. Cura ele, cura ele, cura ele. Meu irmão, o spray no lobby é uma coisa aqui, é outra, velho. Tem que correr essa não. Cara, tá se mexendo, Bruce, também. Não, pô, mas ele tava parado, pô. Aí já não é culpa dele, não. É dele. Finaliza, finaliza. Aqui no muro, no muro, no muro, do lado, Chris. Do lado, Chris, no muro. Aqui. No muro, no muro, no lado, cara, velho. Caralho, ele pegou nós dois no spray, que porra foi essa? Você tá atrás de mim, caralho. Não, não tava atrás de você, não, velho. Meu Deus, velho. O Forb, quando tu tá caindo, peguei. O Forb fica muito lixo, velho. Falta só um, falta só um. Acabou, falta pô, um acabou, aqui. Pô. Não, caiu. Caiu dois. Já caiu os dois. Caralho, caiu não. Tem outro aqui do lado, no muro. Tem que ir, Brutus. Deus tá aqui não, no véio. Muro, no muro. Atrás do skipinho. Ó lá, passou. Lá no loot deles. Lá no loot deles. Ruxa devagar vocês aí, velho. Ruxa devagar. No loot deles. Fica uma merda quando tu tá caído, velho. O que que fica merda? O FOV. O que, homem? FOV. FOV. Cadê, pô? Lá que atrás porra, dessa casa. Atrás dessa casa aqui. Ó lá, ó, subiu, subiu. Dei muitas. É esse carinha aí. Não, vou cadê? Ficar longe de tu, porque tu não me dá TK, velho. Tá curando ele. Dei capa nele. Tá sem capa ele. Tá nessa casinha da frente aqui? É, tava aí ele. Tô tem curando, hein. Janela. Banguei? Tem, tá tem cima, kit? Tá em cima. Tá em cima. Dessa casa aqui, Cris? Pulou essa rosa aqui? É, essa daí, essa daí. Pulou pra... Ai! Ai, não, tá em cima. Ele pulou e subiu de novo, ele pulou e subiu que? De novo. Tá miado, tá miado, tá miado. Pô, ele pulou isso aqui de novo, pô. Cadê ele, véi? Matei, matei. Porra. Cura logo aí. O vagabundo pulou isso de novo, pô. Deu além. Tá, caralho, ele escutou o passo? Ou ele só bateu no vidro ali e tu passou. Pera aí, pô, pera aí. Não é assim também, não. Ah, o Cedis é foda. Brinca tá isso, velho. Eu nem levantei ele direito, pô. Pera aí, alguém tem kit aí? Bandagem? Pegaram tudo aqui. Tem bandagem aí não? Tô precisando também. Peguei uma killzinha só, velho. Eu peguei foi que nem hoje. Não achei ninguém, só caí. Peguei tudo. Aí eu fico longe agora, velho. Vocês ficam me derrubando. Eu tava mirando no lugar errado. Eu tava mirando no muro da esquerda, pô. Vocês ficam me derrubando. Não cai pros caras, não, só cai pra vocês, porra. É o Chris. Costuma. Oi, a voz de vocês tá falhando, que porra foi essa? Parecia um robô. Todo mundo lagou daí. E tu percebe que às vezes quando o jogo laga, o Discord laga também, véi? Tá, não percebe isso não. Tipo, quando tá atirando, não tem quando fica tititititititit quando você fica andando? Às vezes o Discord dá uma falhada na voz também, véi. Vou mudar, dá uma raiva dessa janela, você dá o voto, mas não consegue atravessar, véi. Boa, é só esperar um pouquinho. Pera aí, pô. Cara, eu quero um capo e colete, velho. Tá bem. Mais alguma coisa? A K98. Uma DMR. K98 quer. Cadê? Não, o cara tá mesmo. Ah, vai tomar no seu cu? Ele veio seco, velho. Para, pô. Saberia, é OP demais aí. Oh, pelo amor de Deus.
Se eu tivesse com uma arma. Ah. Com arma de spray, eu tinha derrubado o cara, eu fiquei clicando com aquela porcaria de perigo de mutante, não consegui derrubar o cara. Irmão, já recarreguei. Quatro, três vezes, velho. Agora foi. Tem um botão de conflito lá, não dá pra jogar não, velho. De arma assim, velho. O drop tá muito longe, velho. Dá pra gente marcar ponte, velho. De novo. Nossa, não, você faz a mesma merda, não? Qual que eu queria? Tem capa 2 aqui, vira 4. Vou marcar aqui. Essa casa aqui. Que arma vai ser vocês? É o quê? Que arma? Tô de AK. Tem 4. Tem uma... tem uma mini 14 ali. Você tem? Tem uma lei na casa. Marquei a casa aí. Véi, eu já achei 3 outros X, véi. Cadê? Tem um aí? Tem uma DMR aí. Ela tá ali naquela casa ali, vem cá. Tem uma M4 full aqui, eu consegui alguém. Sim, joguei pra pegar. Full zona aí, aqui ó. Cadê? Aqui ó. Cadê o teaser? Vai. Tem mais uma sobrando, né? Você. Tem M4 full, não tem nem compensador, não tem, pô. Aí, o compensador aí. Cadê o compensador? Não, aí só não tem o compensador. Mas tem não tudo. Não tem perseguido. Ah, então tá trollando, né? Ah, então não fala full, né, pô? Fala semi-full. Fudida. Pô, cadê o 8x, porra? Cadê a mini, porra? Tá aqui comigo, caralho. É mentira dele. Capa 3 aqui, querem? Vou marcar. Vai com skin. Para de trola aí, mano. Aí vai e morre aí. Cadê o Zamin? Tu tá pulando na casa até agora, é? Eu tô aqui em cima, fi. Zamin tá aí? Tá. Tem um aqui, ó. Tem um aqui também. É. Na igreja. Opa, no cu. E ele na mão. Mochila. Ó, mochila 3. Dropa X, dropa X. Mochila 3, capa 3, silenciador de explosivo. Tá aqui embaixo aqui, ó. É mentiroso, velho. Tá aqui embaixo aqui, ó. Vai tem aqui, não. Tem aqui. O bicho escondeu a mini, o bicho é viado, meu véi. Claro. Eu não sabia se eu tava com o 8x aí. A pau no cu. Ei, carai, porra. Não foi, não jogou aquele não. Foi o Chris, viado. Pega que vou dar uma gás nele. Fora, pô. Tem gente atirando em mim, véi. Tem gente atirando em mim, véi. É mesmo, véi. Tem atirando aqui, véi. É não, sou eu não. O que é isso aqui, ó? Safado. Sou eu não, porra, juro. É sério mesmo, é tu não? Não. É o Chris, pô. Ah, dentro da Harry Potter, dentro da Harry Potter. O cara tá no Harry Potter, pô, o cara tá no Harry Potter, pô. Eu vi a cabeça aqui? Dele, eu vi a cabeça dele. É. Ah, tô vendo ele lá. Vagabundo, véi. Eu acertei só um nele, véi. No peito. Eu pensei que era o Chris atirando em mim. Olha lá, o Bizu vai morrer só. Olha o Bizu morrendo solo, olha. Tá curando ele. Atira nele. Tô nem vendo mais. Tô vendo mais, tem aqui na esquerda também, porra. Puta que pariu! Que susto da porra. Tem aqui na esquerda também, ô Bizu. Tô chegando. Susto da porra. Nessa casinha aqui, velho. Tiro de M24 nessa casinha aqui, velho. Bora. Ai. Em cima. Essa da frente aqui? Tá em cima. Aí em cima, no último andar. Tá na merda, tá na merda. Não tem uma granada, não tem um bang, velho. Eu tenho, eu vou fazer granada lá. Tava rodando quem?
Na esquerda, na esquerda. Qual o caso, hein? Qual o caso? Em cima, em cima. Porra. Mas já foi para uma. Que trapar, só... caralho. Só foi uma. É outro. Oh, tem, tem mira aqui, ó. Oh, bagulho que são careca. Mochila 3. Tá um pouquinho. Tem kit aqui é? Também. SLR. SLR aqui, quem gosta? Olha o gás. Lá pro kit? É. Vou ligar. Tem compensador aí, tem? O pneu. Porra, fica brincando de atirar aí, ó. Tá? Isso, olha lá. Fica trolando. Ô, oh, pra safe, véi. Tô indo pro lado errado da safe, tô viajando aqui. Pegaram o capa 3 lá no skipinho? Não, não, vou pegar agora. Tá marcado lá, tá marcado. No amarelo. Mano, esse, eu tava na frente desse cara parado atirando, esse cara errou o tiro, véi. Poxa, tá pra onde, viado? Puta que pariu. Que agora esse Cris é... Esse Cris é curioso, viu? Sumiu! Eu olhei pra skin. Eu tava no skipinho, quando eu olhei pra trás, ele tava olhando comigo. Só pra garantir. Né? Se eu tenho? Quem quer? Eu vou dropar o pacote no meio da rua aí, ó. Se quiser, pega. Ah, o Cris não nega nada, velho. Oi? Tu não nega nada, né? Ele deu até umas três, velho. Ah, mas... Outra aqui, ó. Outra aqui, ó. Pega aqui. Recatador de lixo. 4x. Recatador de lixo agora. Esses caras apareceram de ano, hein? Ou tava aí desde sempre? Não, apareceram. Apareceram. Bala verde aqui, ó. Uma mini. Algum de vocês deu spray aí? Eu. É o viado aqui. Testando vai, essa, vai. Essa beril silenciada. Ó, vou dar um gás no Bruce, ó. O bagulho silenciado não aparece no mapa não, né? Pera aí, porra. Puta que pariu. Deve no capa, viu? Eu descontava, viu? Queda 3, eita, dá não, viado. Ui. Olha a queda dele. Vem, Bruto, vem andando, Bruto. Não, se eu andar, não, vai ser porra. Pior. Dá não. Tira a mão, cara. Dá não. Eu tirei, porra. Ah, eu chego, sai. Puta eu que pariu, dá não, velho. Ah. Aí trollou, hein? Vou nem lutear ele. Não, não, nada, velho. Aí trollou, hein? Eu descontava, Bruce. Uai, como é que o Bruce morreu? Ah, como é que eu morri? Sério, pô? Ele tava atirando. E eu revidei. Ah, vai ficar brincando, porra, aí, ó. Quando a gente sobrevive todo mundo junto, um mata o outro. Só descontando daquele agora? Dia que ele me matou. Vou comer, velho. Tô com a fome da porra. Já volta aí. É. Só descontando daquele dia que ele me matou na moto. Poderagem, vocês. Mas foi um dois scope, velho. Cara, ele tava de capa 3, caiu direto, velho. Oh, eu dei um no scope nele, né? Eu só botei a mira. Eu nem mirei muito. Tá. Tá bom. Ah, tem que ser. Caralho, tem spawn de carro aqui, velho. Dois ainda. Sério? Espera aí. Nessas casas aí da frente, né?
Não, oxi! Quase, hein? Quase te mando pro lobby. Me leva. Pera aí, Cris. Descontando. Ele me matou na moto. Passei de moto, filha da puta, fuzilou a moto e me mandou pro lobby. Carai, ainda vou lutear aqui. Tô precisando de munição, pra munição aqui. Munição de quê? 5, pô. Tá só com 100 e pouca. 5 eu não tenho, não. Tô com 2 armas, 762. Tem isso, pega smoke aí, por você. Eu tenho 2. Esses barril é mó zoado. Tem mais 2 smoke aqui, ó. 3 smoke aqui. Eu tenho 2 já, velho. Tô com... Tá de kit? Quê? Tô com 3 kits. Eu tô com 4. Mas você matou o Bruce e finalizou, foi? Não, ele tava queda 3, pô. Tava queda 3. Ele tava muito rápido. Não, eu tava longe. Tava a 200 metros, pô. Ele tava atirando e eu revidei. Ah, o bicho deve ficar muito sacana. Não, mas ele tava atirando. O viado tava atirando. Vou levar um carrinho aqui de precaução, velho. Tá se fechando do lado do poço ali. Tipo, não foi nem intenção da capa, tá ligado? Eu mirei rápido demais e atirei. Ei, quietinho. Foi tipo aquela mirada que eu dei naquele cara lá que veio na minha frente. Me fuzilando e eu dei um tiro de carne. Agora eu fiquei impressionado que tá derrubando de um tiro, né? Eu não devia estar full, não, pô. Tá. O capa 3 dele também deveria estar quebrado, pô. Não tem como tu quebrar um capa 3 com um tiro de M24. Não é? Estranho, pô. Mas ele tava full? Tava, pô. Eu vi ele full. Ele tava cheio de birico. Tem um drop ali, velho. Aonde? Tem um drop lá embaixo ali. Nele, qual a direção? Lá embaixo, eu marquei o mapa aí. Lá no, no N. Ah. Ele vai me denunciar. Ah, eu achei esse jogo aqui tá dando nem ban ainda. Ban de hack dá. Ah, de hack. Em hack dá, ainda mostra no chatzinho ali na direita. Aí sim. Ah, no Destiny eu já matei uns 20 caras já, pô. Tem 2 drops aqui, velho. Não é um carro, é um. Um carro, pô. Eu quero outro drop. Só tem 2. Morreu pro gás, só tem 12. Tô com uma kill. Vou pegar aí, Cris, ó. Morreu mais um. O que é que tem aí? Rosita. Tem colete 3 aí? Não, tô 2. Ei, bora pra lá. Caralho, que vacilo. Ó, um drop aí na frente. Pode ter cara aí. Para aí na escada. Caramba, o drop... Ah. Puta que... O drop nem levanta a fumaça, dele, olha isso. É, pô, pouca. Drop broche. Porra, tem que ficar derrapando o carro? Caralho, tem que me dar volta de janela, velho. Eu vi, tu deu um volte altão. Ô, se tiver bagulho aí, eu quero, hein. Bagulho? Compensador. Ou pinto. Dez negros vivos. Caralho. Ninguém dá tiro. Tem uma moto ali, ó. Tem um barulho. Vou pegar minha W aqui. Vou pegar o colete aí, viu? A morrer gente aqui no drop já, pô. Capa. Opa, tiro. Vai nas casas azul. Tomou uma já. Não. Acho que é na casa azul, acho. É, nas casinhas, ó. Toma uma já na boca.
No murinho, no murinho. Dei uma nele, não é? Pega esse galpão aqui. Tomei tiro pra porra aí no peito. Opa, costa. Lá em cima do bagulhinho, do murro. Do túnel. 160. Tem smoke? Tem. Faz smoke em mim? O cara ali vai ficar quieto. Não derrubou com tiro não, Guizu. Não, foi... Capa 3, não. Dei capa 3 no cara ali, o cara não caiu. Ai. Ui. Só cura, cara. Mira lá, Cris. Em cima do túnel. Em cima do túnel. Não consigo. Do 190. Pera aí, não consigo ver daqui, velho. A árvore tá na frente. Gaê. Foi eu. O cara tá chegando no drop. Calma, bora pro galpão. Moto no drop. Ah, olha as costas, pô, todo mundo as costas. Calma. Matei o da moto. Véi, eu vou ver o capa no, naquele drop ali ainda, velho. Calma. Tem cara aqui atrás, porra. Calma, faz silêncio. Caralho, o cara não erra tiro, velho. É não, pô, o pixel dele é cravado. Caralho, viado. Fica girando na câmera, pô, o cara tem que ficar em cima do morro ali. Tem cara logo aqui atrás aí. Eu sei, em cima do túnelzinho. Calma. Tem cara aqui atrás. Ah, no galpão! Aí, atrás. Não. Aí. Tem cara vindo ali, aí. Clica em mim por enquanto, pô. Não tem smoke, tem cara, tá vindo, pô. Eu, Cris. Ah, ok, velho. Não, derrubei. Tá entrou costa. Ah, tomei do outro, velho. Porra, Hulk é muita pelona, velho. Derrubei o cara ainda lá. Zero kills. Uma killzinha só. Tu tomou do cara que eu tomei, velho. Eu sei que meu cadeiro não tem como ouvir passe nesse jogo, não, pô. Não, tá vendo que a gente tava ali e não teve passe, velho? Movido, Silver. Deu gosto aí? Três skins de arma. Esse aqui? Eu tenho skin da M4, a Scarelli e a pistola. Ah, eu tenho pistola. Aquela pistola lá serve pra nada. Só pra jogar. Temporada, porra, ainda. Mas mais pra frente tu consegue ela permanente. Ué, o Bruce saiu? O Chino não saiu? Cadê aí? O Chino aí? Vai, Chino. Bora, ué. Se tu falar direito aí, deixa. Meu pai se derrubou a sua. Bora, Dagô. Dagô, porra. Falta tu, Chino. Falta eu, o primeiro da Gol, mano. O segundo a dar, porra. Dá um. Vou até ficar quieto. Vai dar o quê? A cara do Chino. É um chinês. Caralho, esse mapa é mais. Aí no lobby eu escuto direitinho, véi. No lobby é. Mano, a gente tem que rushar nos caras, véi. Pode ficar esperando rushar na gente. Essa grossa é a pela, né?
Que é isso, hein? Cadê o tá, pô. Eu convidei ele, relaxa. Deu pra ir pro lobby. É cassino que vai cair? Bora. Vai cair no ringue ou no cassino? Caralho, viado. Olha pra cima. É Cris. Meu Deus, velho. Ah, mas já saí vivo dessa treta aí, já. É Cris. Vou cair lá no cassino, velho. É Cris. Bora, bora, bora. Eu jogo com o China, a auxiliar do China. Se eu não comer, eu vou ser comido. Auxiliar do cara, velho. Você vai onde? Cassino? Cassino, cassino, cassino. Cassino, cassino. O outro tem um cara muito então, um comido, cara vai véio. Cair primeiro que eu, velho. Vai, vai. Vai. Xiu, carai. Ah, não tem arma, velho. O cara pegou minha 12 aqui. Só pula, só pula, só pula, só pula, só pula. O cara pegou a arma ali em cima do mesmo coisa. Tô de top. Esse arma. Boa. Aonde, China? Um velho. Tá em cima, tá em cima, em cima. Tá em cima. Foi todo mundo. Em cima, meu loot, meu corpo, no meu corpo. Finadeira da porra. Finaliza a China, finaliza, finaliza areia ali. O cara tá do lado de fora, o que finalizou. Olha, bate e pega aí, véi. Tiro escuta, mas passa. Escutar o quê, cara? Tô escutando o cara, pô. Eu só vou não. Viado, hein? Que cuzão gostoso, irmão. Tá vindo aí, tio! Finaliza, finaliza! Esse cara calma, finaliza, calma. Pô. Calma, calma, pô. Não, eu tenho que mudar pro lobby, pô. É por isso que o cara não escuta, pô. Tem a cara no meu corpo lá. Quiser achar seu corpo. Só pra te ver, viu? Esse cara direto atira nele, hein? Pegar F4 na esquerda ali, pô. O cara vindo lá fora, hein? Ele pode ser de mata, sacanagem. Pegar F4 aí, pô. Cara rushando aí. Tá aí dentro mesmo, não é não? Ligado, isso não tem melhor pra baixo. Eu escutei ele vindo que eu tô falando. Calma, fi. Olha que tem um gelo aqui. Seu cu. Caralho, eu sou cego. Pegar as bolas de volta agora. Cego. Da puta. Ui. Aqui deve tirar nele, pô. Dá uma bala nele aí, vai. É. Não nada, filho. Caralho, cara, os caras tá roidendo já, velho. Como assim? É os caras da RCS. O cara, como ele tava agachado lá atrás do negócio de sinuca, velho. Tô carregando a. Rodava. Só escuta se você estiver parado, se você estiver andando, você não escuta os carros. Né?
cara entrou dentro do cassino e eu nem escutei, velho. Só comecei a ter uma tiro, né? Tomara que ela ajeite logo, velho. Esses bagulhos. Boa noite. Boa noite. Eu trouxe esse mapa, foi? Ai, eu tava esperando o chip na velha aí, hein, velho. Mas é difícil. Falou? Velho, do X em pé, velho. Como é que eu vou? Tô seguindo vocês aí. Tô seguindo o Chris. Engraçado, eu que eu tava com o nosso pior. Tá ali, ó, 97 mil. Achei que não tinha pulado ninguém. Meu bem. Porque caralho, ninguém vai pular, né? Pô, bora ganhar outra na hora, né? Eu ganhei umas 3, né? É, o negócio é sair da. Vai, bate na blitz. Mata dois. Buscar o morro. Se não mata da queda. Vocês vão cair onde? Tá assim, né, não? Marcou, hein? Tá assim, dá safe, Guilherme. Vai em primeira, gente. Tá, caralho, tá, tem ninguém. Nego, caralho, viado! Desgraça! Caralho, caralho, eu fui em 12 ali, né, agora. Eu? Aí roubou minhas balas, vai tomar no cu, viado. Dá as balas, porra. Caiu o cara aqui do lado. Pegou minhas balas. Dá bala verde, dá bala verde. Caralho, eu vou ficar na panela. Vai, Cris, cadê as balas verde? Quê? Tu pegou minhas balas verde, não? Eu não. Só tô com a 762, pô. Tô 762, velho. Vai. Lá é, tomei. Lá em cima do prédio. Fudeu, velho. Ficar em cima não, pô. Pera aí, mano. Que porra? Você vai tomar aqui, Dodo? Você é louco? Você ficou em cima, Dodo? Eu não fico não, véi. Bugou, porra. Que bugou, moço? Não, mas as balas verdes depois apareceu na minha mochila. Quer ver essa mutante não? Quê? Quer ver essa mutante não? Vai me dar o quê? Hã? Você tem o quê? Oi? É a KM10, falei errado. Toma aqui, ó. Esse meu tem bairro, você. Tem, ó. Vai rápido. Vem cá, vem cá. Esse é 5. Ah, é 130 de ping, véi. Ah, que lag na rede, mano. Tá de sacanagem. Do prédio grande. Nossa, tem portado aqui, véi. Ô louco. Mano, deu lag na rede, doido. Tá. Cara, devagarinho. Ah, porra, que engraçado. Olha lá, lá no motel. No motel? Vai no motel primeiro? Tomou uma, duas, três, derrubei. Vai lá agora. Pô, o cara tá mirado aí.
Ai, não dá pra pular aqui. É em cima desse prédio aí, Cris, tem... Aí eu tomei daí desse prédio, é tua? É. Não vai dizer aqui. Bora ruxar lá no... Lá no motel, bora. É com os... É ruxar ou ir logo, filho. Não dá pra ficar aqui, não. Era esse não, era o de vermelho, hein? Eu tô xingando. Opa, vermelho, tá. Posso aí, hein? Muro aqui, tá um muro aqui. É isso, tá cara. Onde? Que isso, depois que pino, né, mano? Claro, ah, ainda tá. Tem um squad na tua direita, né? Ah, do carro. No carro, no carro! O rabo, velho. Mas o que está mudo aí, porra? Quê? Tá mudo aí, aí direita, direita. No carro, é, tá lá atrás do carro. Aí mesmo. Sumiu. Vem curando. Mataram ele, mataram ele. Morreu. Ah, mano, eu apertei F e abriu a porra do loot, velho. Eu acho que você já tá looteando, porra. Tá. Nossa, looting. Mas eu apertei tab, porra, pra sair do loot. Eu apertei F, não sei pra quê. Aí abriu o loot e me ferrou todinho. Eu ia apertar o C. Caralho, um cara tomou um spray de mutante ali, foi três carros. Eu derrubei dois na direita. Daí mataram ele e acabou ganhando esse assim, jogo. Já voltou no banheiro. Não tô calor, né? Não calou caralho. Não tô com calor, não é doido. Pagou aí, China, meu Deus, lá de cima. Caiu, porra. Tô entrando de novo. É, tua internet, China. Né? Tua internet tá travando. Eu sei, ah. Meu, tá mais O Adir gosta desse mapa, viu?
jogar. Tá caindo? Cachorro? Cachorro? Cachorro! Cachorro o quê, mano? Não sou cachorro, não. Buga mais. Cara, bosta seus. Quando você explode, parece que vocês estão a 200 metros, velho. Pega um pouquinho de FPS. Ó, de. Ah, os caras lá embaixo, velho. Eu passei deles tudo. Véi, não quer cair na porra do lugar da moto, não? Bora, bora pro hotel então. Tem um cara no hotel. Eu caí no posto. Tem um no posto, né? Em cima, eu caí em cima com vocês, em cima. Aí eu peguei a. Peguei a. Um dois. Ah, matei. Boa. Matou dois. Matei. Um era. Ele matou. Ah, inimigo. Caralho, tá lagando. Oi! Caralho, 49 FPS, 47, véi. Não tô entendendo, não, peraí. Tá lagando, mano. É o quê? Quem? Ah, chutando, né? Eu tinha dois itens de carregar minha sniper, eu agradeço. Vou acertar esse miserável daqui. Alguém quer headbutt? Não. Tem um mini aqui, ó. Olha. Quer encostar lá? Bora, bora. Tem a montanha aqui, quem gosta? Oh! Aí trollou, hein? Tem um red dot com você aí, ó. Red dot aqui, ó. Valeu. Nossa, subia também, não vai subir. Vou pegar, vou pegar. Vou pegar. Aí tô vendo o cara ali, pega o passinho. Aonde? Aonde? Vem lá no fundo, vem lá no fundo. Aqui? Lá longe. No murinho. Lá atrás, no murinho. Não, lá atrás, muito atrás mesmo. Opa, tá dando. Muita posição. É muito longe, lá no N. Lá no tem um cara em cima daquele negócio, da barreira da base. Nossa, é o Frog mesmo. É o Frog, velho. É ele mesmo? Ah, é o cara, um show. Peguei. Não, RBS. Não, que lembra o nome do Frog diferente, né? Ah, pô, tem 2G, eu devo. Ô, bateu de lado, sai de vez, para. Cara, tem um cara lá naquela casa atirando, velho. Lá no 150, lá atrás. É lá no 275, na casa inteira. Na casa azul? Na azul? É, ele saiu de lá, foi pra educar assim. Eu só finalizo o cara aqui. Não fica aí não, véi. Cuidado aí, que tem um cara nas costas atirando lá de cima. Você derrubou da parede de cimento ali? Caralho, velho, eu nem acreditei nesse tiro aqui. Olha o M24 aqui, ó. No vermelho. Tá tirando em vocês ele. Tá marcado. Tudo mandado. Quebrou a janela. Ah, tu vem tocha, velho. Tu vem tocha aí. Caralho, o cara que tomou um bala. Ou o Frog, mas aí, ou o Frog. Caralho, esse cara é ruim, cara é doido, velho. É o B1? Eu tomei de aí, vocês não viram. Tenta aí.
Tá onde, Thiago? Tô safe aqui, tô safe. Todo mundo pré-fight. Meu cara vai ter aqui. Kurushina? Kurushina também, olha lá. Olha o Kurushina aqui, vai. Vou levantar o bizu. Eu teria que ir na casa? Ah, velho. Ah, aonde? Puta que pariu, velho. Ô, oh, mano, o cara apareceu do nada, velho. Ele deu um spray, não, de longe. Derrou um tiro. Tô com um HS também. Ah, tô indo. Posso ir na frente do mundo, tô dando vantagem aqui. Vem, velho. Queima. Ele tava onde, Cris? Ó, coxa já. Bati, você já não quer? Eu quero 4x. Lá em cima, né? Não, tô deixando aí pra me pegar aí, pô. Aí é foda. Ah, é, já foi. Não tô sem espaço pra pegar. Aonde, China? Pera aí. Vou tirar os caras que eu matei aqui, velho. Tem 24 aqui, velho. Alguém tá sendo perigo, eu fiquei muito perigo, véi. É eu. Marquei ali, ó, naquela casa azul. Beleza. Ó, vou dropar aqui, ó. Tem carro na V8 aí? Tem capa. Do loot pro chão também. Tem um capa 2 aí, só grande. É em cima da montanha, não, esse tiro. Eu acho que tem. Vai. Agora tá assim. É nessas casas aqui. Olha lá, pulou, na casa amarela, na rua, do aberto. Aberto? O cara é doido, hein? Tem cara aqui. Eu não. É você. Ele tava atirando aí embaixo, hein, o cara. Aquele cara é o cara, é bizu, você tá me devendo uma kill com a vida. É mal, viado. É que eu tomei daí também, né, velho? O maluco pinou tudo, ele só me acertou um tiro com HS. Mas também o spray que ele deu de AKM de longe, caralho. Ah, mas ele não acertou tudo. Não, eu tô dizendo, ele cagou, pô. Cadê os caras que tá achando aqui pra 90? Por aqui por baixo. Ué? O do mundo quebrou janela? Tem nenhum capazinho aí não? Sobrante? Rapaz, eu achei. Pegou. Aprendeu o bicho, como é que sobe? Parcurriro. Sobe na parada de trás agora e volta. Aqui? Tô louco. Cuidado, não, tem cara aí embaixo. Não é possível, não é? Não é possível, não, pô. Lógico. Opa! Tá escutando o tiro aí?
Bora lá, tô. Pegamos não, pô, é Ingrid. É Ingrid, não dá não. É o quê? O negócio dele aqui tá tentando subir, é Ingrid, não consegue. Pode ficar parado aí, fica parado. Toma. Ah, o destino, ah, o destino. Marca ele no mundo. Oxi. Nossa! Oxi. Correndo! O que ele até aqui em cima, moço? Oxi. Não, vou. Olha, 160, no motel. Tem outro no murim, tem outro no murim. Tem no murim. Ah, eu errei o tiro, véi! Ah, caí, viado, puta que pariu. Vai lá, Sete. Na direita, Sete. Tira aí, Sete. Cara, derrubei! Boa! Vou morrer. Tem mais um na smoke. Ah, meu morreu. Tem mais um. Caralho, velho, você viu um pixelzinho que eu acertei a bola ali, véi? É no cassino, é? Não, é no mundo do hotel. Murinho do motel. Motel, sei lá, caralho. Ah, é, eu vou colocar a calça errada aqui, velho. No motel. Aqui na frente, no azul. Porra azul. O bagulho azul aqui. No muro aqui do lado. Boa, China. Tá o duro. Você dá só que esse cara é ruim. Vai. É o Discord. Calma. Calma. Tô frente? É aqui nas casas aqui. Tem inteiro, velho. Mentira, porque eu não deu. Ah, o China. Fala, China. Ah, nas costas do China, nas costas do China. O cara vai me matar aqui, na minha. Ele tá comigo. Vou lá aqui. Pega. Uai, o cara tá em pé aqui ainda? Tá, pra mim também. Mano, pra mim eu tinha matado ele, velho. Mano, aí eu parei de assistir. Ele ficou em pé pra mim quando terminou o combate. Eu pensei que eu tinha debaixado ele, mas nem que eu não faço. Carai, faz um dia que isso, cara. É M24 aqui. Tem um pouquinho de ali. Peguei, tava sem. Leva o perigo aí, velho. Tô com 5 aqui. Pega esse skit aqui, vai lá. Onde é que tá o capô? Eu peguei, sim. Tem ali naquele perigo, não, porra. Tá puxando aí. Tô com 5 aqui. Ah não? Puxa, deixa. Fica brincando aí, viado. Qualquer puta. Jeito, vai, sério. Mano, deu um kit pra acertar. Ó o gás, hein? É, agora você é bonito, né, viado? Carro? Ai, tudo bem. Bora. Thank you.
Caiu, caiu. O barco onde caiu. A barca dentro de cá. Ui. É robô que sabe. Nossa, eu quero um carro, velho. Ele pegou esse viado. Ih, mas tu não tá com o carro. Alguém vai pegar a vida, hein? Tem o quê? Alguém vai pegar a vida. Peguei. Bora fazer daqui. Pega aquela cidadezinha, André. Vou pegar a parte alta aí no... É. É o carro, hein? Tem o carro aí. Shift, vai dar shift. Vou subir nessa reservatório de água. Bora. Caralho. Bati o moto aí. Parou o moto aí? É mesmo? Parou o moto aí? Parou o moto? Ah, velho. Tá misturando aí o pastel de frango com o de queijo. Até agora não apareceu o boot, não foi só por aí, velho. É só porque eu lançou, porque era de madrugada, pô. Não, mas tem, tá ligado? Primeira pessoa. Oh, salô. Ó. Ah? É. Os quadros sempre tem problema. Ainda bem que não é quando uma. Opa, uma bala é só. Tem nenhuma partida sem bota. Todo ximbota. Caralho, China, tu caiu daí, China. Vai tomar só uma balinha no pescoço aí e não vai conseguir descer. Se descer, morre. Aí a parada aqui vai tomar os outros, né? Aí que é aberto que tem ali, velho, no 250. Opa. Bora pegar aquele morro aqui, bora. Ó, morreu aqui. Ó o drop aí. Não foi o bot que morreu aqui? Bot? Nossa. É? Bonito aqui, pô. Alguém matou, né? Dele Spike. Tiro, tiro aí na frente. Viu? Vamos. Foi tu. Ó, tiro aí, ó. Sumiu mesmo. Opa, aqui embaixo. Tá aqui, China.
Acho que é embaixo, hein? É embaixo. Tão trocando. Olha lá, olha lá. No aberto. Não. Aqui, ó. NW. Capa 3. Olha lá, parado no pintinho. Na direita, certo. No meio da pedra, em cima. Dei uma no carro, no caminhão. Na moto. Em cima também tá, certo. No meio da pedra de vermelho. Dois. Tem no trator, tem no carro. Vai do meio, porra! Ai, caralho. Vai tomar seu cu, viado. Pegou a moto. Botei uma. O outro tá atrás, eu acho, hein. Direito, subindo a moto. Direita. Coxa. Vou lá no 340. Cada um foi pra um lado, porra. É? Foi boa. Tá tirando onde? Na casa ali, ó. Na casa do... Onde ele parou. Não sei que ele parou não, velho. Ele tem ali. Vaca, tomei. Ah, você tomou pra se derrubar? Não, ele tá num pixel lá, muito roubado. O B tá dando skip lá, pô. Ele tem que acertar pra dar caída. Pegou o carro. Parou. Parou aí na montanha. Era pra eu ter sentado ele, ó. Peraí. Bora, Ciaz. O outro passou de moto pra esquerda e tem um corte. Cuidado. O cara tava certo, ele tava. Cara, tem que seguir, né? Tem, vou dropar aqui. Esquerda, Ciaz. Dropei no chão. Embaixo. Tá tomando coxa aqui. Pega as casas aqui. Tem capa nele. Tem capa em cima. Pegou o carro lá embaixo. Coxa. Caralho, todo lado agora, velho. Caralho, coxa. Lá embaixo também. Coxa. Vou pegar um morro ali, cara. É um morro que passou um. Baixa. No mesmo tempo, não. Tá tirando aonde, China? Peraí, vou marcar. Não, mas diz aí mais ou menos, tá? Atrás da árvore. Na casa ali, ó. Na janela. Eu vou andar. Ó, mas tem do lado aí, China. Tá sem carro aqui. Olha, eu marquei ele, ó. Na janela ali. Vou mandar. São vários. Vi. Tomou? Tem coxa aqui também. Tá safe? Não sei. Caralho, viado, tu tá, viado. Eu falei que ia pegar o morro. Não, mas tu falou e foi. Olha lá, o cara lá em cima, no morro, Chico. Lá no corpo dele, Chico. Mexeu na hora, viado, ia tomar. Ah, ele mexeu. Ah, mas, ai, cara, tomando de vários lugares, velho. Tava dando kit dele. Eu tô mandando. Nossa, deve na direita. Deve ter balado, né, velho? Sobe aí, só sobe. Pô, era pra ter ouvido aquele cara ali, pô. Bora pra onde, Chico? Bora. Gracias. Ahí me espera.
dois de squat ainda, bora. Ah, era pra ter muita vida aquele cara, pô. Ou não. Mas o cara derrubou o squad. Esquerda. Aí, por aí. Foi dois, caiu direto. Será que foi tudo? Tem pego os capadeiros, tio. Bateram? O capadeiro tava com o rafado aí. Fica na 20 por aí. Acho que foi tudo aqui, não foi? Será? Ah, olha o China. Na pedra. Lá da casa, lá no meio. Vê. Negativo. Ou tá do meio do lado, do meio do lado. Meio do lado. Aí do 275. Ah. Onde você matou o cara, mano? Que eu não tava fazendo. Aqui, na frente, ó. 185, embaixo. 16. O foda é que o cara vê nós em qualquer posição de lá, velho. Aqui. A gente não vai achar ele. Olha o gás. Quando eu tô puto, eu desculpo o cara. Quando eu morro, eu escuto o cara vindo mesmo. Graça. Quando você tá de espectador, você escuta mais do que jogando. Já sei, logo. Já sei, pega esse smoke aí, Kita. Pega o bug que tá no gás ali, ó. Olha embaixo. Olha embaixo, né? Aqui embaixo. Dei uma. Um tomou. Esquerda, tá parado não. Tomou, tomou. Derrubou. Meu Deus. Tô curante. Ah, o Cristina papou, pô. Dei no peito do cara. Ele combou comigo. Cadê o outro? Tá na casa da esquerda. Caralho, tô vendo lá do outro lado. Fudeu, morri. Aqui, Cristina, aqui, Cristina. Mais um pouco, China, bora encostar nela. Caralho, mano, tem cara aqui na frente. Na esquerda, dois na esquerda. 30. É bizu, aí mesmo. Vem que eu já marquei, ó, no 30. Vamos ver o estilo, velho. Ah, né, esses caras estão ali de volta. Tem três caras aí, velho. Em todo canto. Ah, não foi cabo esse tiro. Olha o tal. Tem cara aqui do lado, China, também vai ser. Eita, tem cara aqui também. Tem cara de todo canto. Ui. Tem cara no galpão aqui. Caralho. No galpão aqui, cheio do lado. Saiu. Meu Deus. Mano, pra mim ele tá. Nossa, esse espaço tá tudo bugado, velho. Pra mim ele tava. Fala aí que saiu, velho. Eu sei que ele saiu, mas pra mim ele tava lá longe ainda. Tá longe. Você escuta, passa quando o cara tá do teu lado, pô. Essa parte é a parte de jogar no susto. E o primeiro ganho. Vai tu entra no cu, sacanagem. Sai, poção. Eu acho que ele deitou, velho. Nossa. Eu falei que a mutante é. Aqui tá do cara. Com a mente do cara, você viu? Ele, ia, ele foi voltar e abriu o corpo. Voltou. Ele repicou ali, cara, agora aí. O cara te matou 6 já, vem. Matei 2. Nem vi, mano. Matei uns 5. É a minha saída, né? Bora jogar, mano. Bom, né?
o bicho virou prata, não. Peguei agora. Peguei agora. Daqui a pouquinho tá todo mundo. Aí qual é o rank? Como é o rank daqui? Sabe dizer? Meu quê? Como é o rank daqui? É igual do clube lá? 11 prata. É bom. Mas é o clube. Hã? É habilidoso, é porquerista, é mestre. Bombeu mestre. Caralho. Oi. Último outro mestre. Mesmo o jogo tá faltando, eu puxei a arma e a arma não aparece no meu cara, velho. Quando eu peguei a 1 que não veio. Não, caralho, tem cara pra caralho. Eu caio com vocês aí, só escolhe. Ah, nesses prédios. É, bate, morri pra caralho. Nossa, bate. Parece, tem uma arma aí no tempo. No tempo, né? O Cristo. Meu primeiro tá bugado, tô vendo meus braços aqui. Calma, filho. O cara andando na frente ali. Tem cara naquela casa lá de trás, hein? Olha lá, é lá em cima, Cris. É sempre. Não, é só de pra assustar só. Sem mira. Oh, esse jogo aqui tá muito bem feito, velho. Olha as casas como é que tá detalhado. A mochilinha aí tem. Tem hora que não inclina, não. Será que o motor vai ser full também, meu? Reparei o emulador, não saiu. Emulador? Emulador? Caralho. Pau! Aí tá sonhando no mobile. Ele saiu do mobile, mas o mobile não saiu dele, não. Dá uma mochila, é um aí, né? Peguei a única que eu vi. Tem cara aqui atrás, hein? Vou lotear esse prédio aqui. Noventa de ping, velho. Tá bom. Tô com 120. 97 essa porra. Cara, não tem colete nessa porra. Se eu xingar de fogo, aparece. Bando de vândalo quebrando tudo. Quatro x aqui, cara, hein? Eu quero. É foda mesmo.
Pega aqui. Achei minha mochila. Ache. Tem realidade até aqui. Vai, mirim. Ah, o Chino pegou, cara. Ah, vai tomar no seu cu, Chino, né? Bora logo, passa logo. É viado, é? Aqui, o seu pedido primeiro. Que pedido primeiro o quê? Só que saiu muito mais atrasado que o meu. Me pega então aqui, seu viado. Basta essa casa aqui onde eu tô. Tem a KM aqui. Outra 4x aqui, eu achei. Relaxa. Vixe, é comigo. Demais, velho. Tem a KM. Opa. Aí, ó. Colete 2 aqui. Já passaram nesse spread aqui, velho. A gente queria cair, né? É a realidade. Tá não tirando aqui não, pô, tá doido, é? Oxe, tá tudo aberto. Tá tudo aberto. Só abrirem, né, parceiro. Ah, é? Tô lá do outro lado da rua. E vai ter coxa da gente aqui, lá do... Você tem da igreja aqui. Outro capa 1, né? Capa 2 não, né? Ó, tem um capa. Acho que eu marquei no mapa, capa 2 lá na casa lá, ó. Oi? Marquei no mapa, capa 2. Opa! Opa! Nossa, cara, não aguenta ver um tiro de carro, velho. Vou atravessar a rua aqui. Atravessei já. Tô perdendo pacote. Perdendo dados. Opa! Quem fez esse HE? Foi vocês? Não. Ele aí na frente, aí na frente, na esquerda. Na segunda casa da esquerda. 65. Pô, vim no passe? Não, o nosso não? Não. Vejo um aqui. Tá lá no prédio, meu prédio. Tomou HS, tomou dois na boca. 60. Atrás de um muro. Matei, derrubei. Lá no prédio, lá, ó. Lá no 60. No tô prédio, vendo, lá tô no... vendo. Tem dois no prédio, dois. Dei tapa em um dos lá. Derrubei. Ai, tomei um. Ai. Não tem como pular daqui, velho. Já morri, já morri. Não tem como pular daqui. Ah. Não tô vendo ele. Finalizou na frente, China. Ah, vou dar dentro. Cara, ele tá no HS. No Minecraft lá, ó. Tem dois no prédio. Eu derrubei um na tua frente aí, China. Tem no 30 lá naquelas caixinhas. Tô rodando bandagem aqui, velho. Ele pode ter rushado aí. O cara é bom. O cara é bom de sniper. Cura ele, Cris. Bota aí o chat pra direita aqui. Tá da sério agora. Que isso, véi? Aonde? O cara tava mirando pra esquerda. Me deu um pre-fire, velho. Eu tava mirando na vocês no corredor e tirou em mim, velho. Nossa, morre não. Cara, eu vou comer ele aqui pra lá. Atrás do muro, China, atrás do muro, China, atrás do muro. Peguei os dois. Caiu direto. Tem mais, Costa.
Coxa deles. Tiraram coxa deles. Eu faço o bot certinho. Calma, calma. Desce, porra. Nossa, viado. Os caras é muito bom, viado, esses daí. Aqui, aqui, lá esquerda, aqui. Nossa, tem tu, é. Boa. Ah, mano, meu Deus, velho. Era outro squad, velho. Puxa intensa, é ele mesmo, né? Esse cara mesmo. Não, acho que não, velho. Não, acho que não. Nenhum desses caras conseguiu colocar o nick deles original, véio. Ninguém conseguiu colocar o nick original. Deixa eu ver na live dele. Essa aí não contou como saideira, não. Caralho, velho, não queria pular a janela, velho. Tava pendurado nela e não descia. É, então, mano, eu tava fazendo toda hora, não tava pulando, pô, fazendo tava out, velho. Isso, velho. Toda hora tava travado. Tava agarrado, né? É, pô. Não quebrava o vidro, não. Era ele mesmo, era eles. Olha lá. Matou só um, ele que foi a gente. Ó, é o Renato 329, né? Ghost. Isso. Kai, Ricosta, alguma coisa assim, e ele, Ruth Intenso. É ele mesmo. Olha o capa dele, como é que ficou. Poxa, eu só acho que... Eu tô morrendo por causa dessa porra de vault que eu não tava fazendo. Não, eu tentei um monte de vezes e nada de ir, velho. Sim, tudo bem. Mataram com isso lá. Nenhum, morreu por rush intenso. Eu matei dois. Mas era dois squads, tu tá ligado, não era que era dois squads? Aham. Morrendo pro Genivaldo. Morrendo. XX. Mas se ele matou. O dele não. Era dois de squad, só, pô. Só tem um pouco. Tiraram não. Você começa a jogar no início, tem bot depois. Só que o bot fica você. E eu. Posso derrubar ele. Quase, velho. Vai, xinga. Porque ele me deu um capa, pô. Foi porque ele me deu um capa. Se ele não tivesse dado capa, ele tinha caído. Ele deu um capa de 4 mil. Eu tava no caixote, não foi? Oi? Tava na ele, caixa, não foi? Era ele que tava de snipe, doido, dando bala. Era ele que tava com. Lembra naquele prédio, os dois? Não, ele não tava no prédio, não, pô. Ele tava na caixa, pô. Eu irei no do prédio, atira do prédio e de lado, assim, velho. Tava na caixa. Era outro squad já ali. Era outro squad. A gente finalizou aquele primeiro. Eu tava sem kit, né, velho? Vai, Cris. Você mudou o mapa, velho. Bora, Cris. Passa a rockzinha depois. Deu uma partida boa, velho. Pra poder você sair dentro. Tá lá, vamos morrer. Vou ficar aqui até amanhã. Como é que é? Quero fazer uma saída, quero fazer uma partida de saideira boa, né? Até amanhã. Eu não preciso fazer dinheiro, hein? Não entendi. Ele tá no carrefour. Morreu o cara lá já. Tem outra escola lá ainda. Ele morreu? Não, morreu o.
O amigo dele. Eu tava querendo comprar um molde pé de largo, velho. Ah, velho, esse que eu derrubei no começo era o cara do time dele. Lembra? Antes do Voids cair? Quantas pessoas tem ele, hein? Mil e pouca, velho. 1.100. Ele tomou ganho de alguém, eu acho. Ele joga bem assim pra ter tanta gente assistindo ele? É, pra tomar o ganho, velho. É. Mobile, ele faz de pull mobile, né? Não, ele faz de só mesmo. Não, ele é bom em snipe. Só um meme na snipe. Tô seguindo aí, tu, vai. Teu mapa aí. Chegar ali, porra. Carai. Seguir, de graça da puta. Não tem melhor que no motel, não, gente. Vou pular e apertar F já. Hein? O motelzinho tá aí mais. Bom, é o motel agora. Né? Barra só um. Caralho, tanto de árvore que isso tem, velho. Eu preciso de um corvo e não tem. Tá vendo tanto de pontinho verde? E nem parece que tem isso tudo, velho. Comprei o K3 lá. Caralho, tô parado. Se a gente matasse esses caras. Ó, tem um cara aqui com vocês. Ah, não, puxa. Poxa, caiu um com vocês, um com o trio, vai. Não tá carregando, né? Agora carregou de lado. Quer ver se eu me clique, não? Tô tomando aí, ui, ui. Carro, carro. Sou eu. Carro, quero. Pera aí, tem um carro aí. Eu quero ver na roupinha. Acabou minha bala, fodão. Acabou a bala, fodão. Vou curar o Chris. Tá quieto, Chris. Ô, Chris, tem que comunicar mais, pô. Tá quieto demais pra ficar comunicar. Tem bodagem aí, alguma coisa? Tem bodagem. Me dá um mutante, me dá um M4, toma um mutante. M4 não, pega M. Me dá, cadê? Montou minha kill aqui. Oi! Tem que ter bandagem, mano. Ah, tu não der bandagem aqui. Dropa aí, velho. Tá vindo em China. Oh, tá vindo em Cristo.
tá bugado. Tá me ouvindo? Vamos pro vertical aqui, Cris, ó. Pro vertical. Pelo cara do posto, tudo. Cara no vermelho aqui, ó. No amarelo também, no amarelo. Dei uma nele. Tirou a cara. Aí, preto. Tem um monte de cara em cima desse prédio aí, ó. Eu falei que tinha um monte, porra. Tem bandagem aí, China? Tem. Carai. Fudeu pra nós, já. Deu bem um, deu bem um. Boa. Vai subir? Vai subir? Não, sei lá. Tô sem kit, já. Sem nada. Eu não tenho kit não, velho. Eu tenho bandagem aí, Vix. Bandagem. Dropei, dropei. Bora subir, bora subir. Pera aí, pô, deixa eu curar aqui. Pegou fogo lá. Ah, caralho, tem bafo. Fica rodando bandagem em cima, eu acho. Tá rodando bandagem. Aí, agora tô que eu vim agora. Tá rodando bandagem. Aí, corre, corre, com o quartinho aqui. Tá vendo o quarto? Ô, caralho! Boa, boa! Aí, cara, minha vida! Tá. Não, um cara Eu dei um tiro em tuxa ainda. Eu vi. O cara ficou escondidinho ali, véi. Aqui tem bandagem. Tem K98 aqui. Colete um capa 1, velho. Ai, viado, não consigo mexer a porra, velho. Tem cara aí, China, vindo. Ah, ele tá tirando. Vai, foi? Pô, mano, não consigo. Ai, trova. Que porra é essa? Não consigo assistir vocês, não. Olha que tá tudo bugado, velho. Aperta tab, porra. Vai ser perdão. Perdi up, pô. Vai ainda. Vou me matar aqui. Eu falei, China, que o cara tava subindo. Eu sei, aí eu botei a cara pra matar, só que eu tava subindo. Olha o cara aqui. Me fudi. Ele me viu, caralho. Bora trocar aqui agora. Tá perdida. Não consegue mirar, não. Tá roubado assim, não. Quem morre, será? Não. Pode ser pular duas vezes.
Caralho, não explode não? 50 segundos pra poder... Ué, falou, limite de ADBP já esgotado. Eu tô ganhando DP ainda? É lógico, já trocou o dia, né? Não é mesmo assim, né? Minha bicha tem demora da gol, véio. Meu Deus do céu, velho. Tá na rede de todo, né? Tinha Lego. Tá bom, viado. Essa porra entrar, né? Eu vou ter agora, velho. Sim. Um negócio mais bugado que o outro. Bora já, vou dar bom. Isso. Oxê, tu mudou o mapa, foi? Quando você abaixa de ramo, não tem recorde aí. Deitado? Abaixa, abaixa de ramo. Olha o conceitinho pra ver. Tem recorde? Dá pra correr não. Tá tão indo.
Vai na escola pra escola, viu? Caiu ninguém aqui não? Caiu. Olha que isso, que porra é essa, viado? Oi. Me corra na cara do caralho. Tô indo, tô indo aí. Ah, velho, lagou meu jogo, velho. Morri. Lagou, lag na rede. O cara na minha frente aqui. Cara, que azar, cara. Vou deitar o sol lá, mano. Tô vendo o cara se mexendo, velho. Ele me viu. Aqui na frente, ó. No. Lá da frente do Cris, ó. Tá com uma aqui, ó. 75. Na casa branca, dois andar. Tá, tá no meu loot. No meu loot também tem. Costa. Costa, mano. Costa, mano. Deixa eu finalizar não, pô. Caralho, meu papo sumiu. Nossa, que bala, velho. Tem que pedir, hein? Tem um, né, que eu vou usar agora. Olha lá, Eucaris. Não dá pra tirar esse cara sem mira não, pô, a mira sobe e você não vê, velho. Que isso? Dentro da casa, dentro da casa, Cris. Entrou na casa agora. Quebrou o vidro. Cara louco, não? Segundo andar. Segundo andar de qual casa? Essa daí, eu tô essa frente. Daí Ah, que isso, porra? Ah, não, mentira. Como o cara não morreu? Não. Mano. Não dá pra puxar, não dá pra puxar, não tenho vida. Tô ligado. Mas, como o cara não morreu? Eu tinha na grade aqui, velho. Morreu. Porra! Tem muita bala, Cris! Tem muita bala! Ah, mano! Tá vendo? Demorou a recarregar, velho! Ah, mas não vou pra esse cara mais não, velho! Esse cara sem mira é um lixo, velho! Meu, 2x pula muito, velho! Que arma? Pera lá! Ah, caiu! Ela fica indo pra cima e pra baixo, onde, velho? Tá doido? Pô, eu tava tentando acertar só o capa do cara aparecendo no muro! Mas bugou aqui pra mim! Que isso, o que, velho? Bugou tudo aqui. Só cheio dos bugs aí. Bugou aqui também. Pode ir pronto já. Ah, vou passar aqui, velho. Mas não chega mais. Falou. Aquele de choro que elas querem minha alma. Eu vou sentar minha calma. Vai chorar, se eu não quero assim de mim. A pena que está para a minha família. Eu sou a pessoa que eu quero. Bora, velho, da gol, velho. Não é? Beleza, exato. Carrega, jogo da caralho.
Me carrega, chega, me dá de viadagem aí. Que porra de viadagem, mano. É toda hora inicializando. Pode fazer curso. Tá toda inicializando essa desgraça aqui. Tô fechando toda hora, abrindo ali. Só acontece comigo, mano. Desgraça. Maria, o que tá fazendo, hein? Pô, tá entrando junto de novo, sai. Pera aí. Essa porra não quer entrar. Esse eu joguei pra ver se foi um lanche também. Tá doido, Bizu? Agora cai aqui, ó. Aqui em cima. E desce. Nossa, velho, cai no galpão, cai no galpão. O galpão é nosso, o galpão é nosso. Chegou do X já. Peguei, peguei. Cadê ele? Correu, correu, correu. Ficou pra garita lá. Correu lá pra fugir a garita lá. Que garita? Garita é uma aquele bagulho ali, velho, que de observar as coisas. Não sabia que aquilo é garita. Desceu, né? Tô tomando. Ah, onde, filho? Vem pro galpão, vem pro galpão. Deixa pra gemer aqui. O cara sumiu aqui, velho. Sumiu? Vamos para aqui embaixo, vamos para. Pegou? Não, sai daí, cima, sai daí. Tem aqui, tem aqui. Peguei. Tem aqui, Gina, aqui, Gina. Aí, para. Peguei. É direto?
Caio. Tem mais um aqui dentro. Calma, calma. Tem a KM ali. Calma. Bora puxar no carro aqui. Não, calma, tô curando, calma, eu vou. Tem cara nas costas aqui também, bora logo. Bora, quer ir pra onde? Tá aqui em cima o cara, pô. Bora, tô contigo. Caramba, tem um colete nessa desgraça, morreu. Você subir? Vai se não, pô, vai se não. Sobe ou eu subo? Será que ele pulou não? Vamos mudar aí. O cara tá caído? Aí. Tava vindo pros passos pro cara. Caralho, ainda quer ver CDR não, velho? Oi, tu viu? Destina. Desce CDR aí, porra, cara de CDR de coisa. Peguei. Quer me dar não? É tudo de X aqui, véi. Pega aí. Aí no chão. Tô bom na onde, hein? Não sei. Tô na direita, tem. Aqui. Coxa. Mais um. Acabou as balas. Acabou as balas dele. Aqui ele aí, boa. Calma. Tem smoke? Joga smoke aí, China. Tem smoke não. Negativo aqui. 8 bala, velho. Tá no AR, velho. Tem AR não? Tem AK. Não tem bala? Tem. Ó, dando bandagem aqui. Ai, tomei. Ai, tá pra me dar HE. Ah, não, velho. Nem fudendo, velho. Caralho, velho. Cara, me deu 2 AK de lá da casa do caralho. Vai pegar outra poção. Aí ele pediu uma foi essa? Ele não dá salve mesmo. O Chris não aguenta não e foi dormir, velho. É. Não dá salve mesmo aí. Ah, velho. Olha isso, velho. Olha não, pera, isso, véi! Esse cara tá cheatado, não é possível, véi! É muito rápido, pô! É muito rápido! Ah, onde? Sei lá, nessa casa aí não. Olha aí, olha aí! É cheat, pô! Hack do caralho, véi! Não, vai se fuder! Já! Reporta quando morrer, pô! É arma no single e na automática, pô! É, mas ficou do caralho, véi! Eu com o número 4 aí, vem aqui! Vou te mostrar o que é britadeira, seu filho da puta. Ó, o cara vai morrer, ó. O cara vai chegar e morrer, olha. Só olha. Atropela. O cara virou de verdade. Tá indo pra onde? Vai pro lobby. Vai lá, Brutus? Como é que é pro lobby nessa merda aqui? Hã? Morrer pro lobby nessa merda aqui. Tô expectando o cara, velho. Olha o cara parado. E aí, Bruno, jogar? Agora não. Tô jogando no solo.
começou os hacker, pai. Puta que pariu. Olha lá, eu já tenho muito hacker, né, pô? Não, no BR? É, pô. O cara matou eu e o bicho ao mesmo tempo, com um tiro em cada um, pô. E lá no coisa. É pra que usar hacker? Não ganha porra nenhuma mais ainda, velho. Tá caralho, vendo? Mano, me esqueci, velho. Que vacilo que eu dei agora dentro. Que merda, velho. Fala aí, pô, pra tu ativar o hacker. Eu fui lutear tranquilamente, pensei que tinha acabado os caras. Mas é muito jogo aí, pouco pra tirar, pô. Não, não. É o bizu. Não derreteu, não. Vou escutar quando você vê. Marca aí, desmarca. Desmarca aí, pô. Só tem uns 20 caras só. Ué, Cassino, não tem ninguém, velho. Ué, Cassino aqui, Chico. Cassino, não tem ninguém. Ninguém não, né? Não, tem que ficar atacando atrasado aqui o Cassino. Ele foi 24, pô. Nossa, que HS de besta! Me ajuda a tirar aqui! Morri! Ah, velho, morri, velho. Pula, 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 velho. Dá uma pulada aqui, velho. Tá, tá? Dá uma pulada aqui. Ele tá indo na minha aqui em cima. Vem, vem, corre aqui, China. Poxa, tá indo na minha aqui em cima. Tem um cara em cima do cassino, amarelo. Ele tá atrás dos canos de ferro aí, ó. Caralho, tá vendo? Sobe. Fecha a porta. Em cima do cassino tem laranja. Pode ter caído bem. Boa. Boa. Foi dois. Roubou meu kill ainda. Voltou aqui, ó. Voltou tomando. Ele em mim aqui, véi. Já tava atirando, velho. Não, não, não. Não, não, não. É, bizu, vem em mim aqui, bizu. Calma, calma, tu tá onde? Embaixo, tá embaixo. No chão, eu tô no chão. Beleza, tá. Ei, você pegou aí 24 minha, né, véi? Hã? Você não ganhou 24 ainda, né? Eu roubei também. Não, roubei não, porra. Eu peguei aqui embaixo. Perguntei se você pegou 24. Eu peguei aqui embaixo 24, porra. Onde é que o cara tinha? Sei lá, onde é que o cara tomou? Eu sei que eu tô sem life, nunca boto na cara, não. Comeu no cu dele. Então se tiver os itens no chão, tem hora, véi. Olha
Tá onde, Tino? Olha, a janela ali. Tem um na direita, pulou ali, ó. Lá pro 1530. Pegou a mira pra perto. Não, viu? Na média, hein. No vermelho, fechou. Não, não é minha janela onde eu matei. Vou lá. Aqui do lado, aqui do lado, aqui do lado. Fora. No murinho, no murinho. Tá tomando só tudo errado ainda. Calma, calma. Murinho onde? Na frente. Tem três caras no muro, três caras no muro. Sai, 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 sai. Dois lados. Toma de novo. Tira as costas também. Do lado, Thiago. Deixa eu passar, deixa eu passar ele no quarto. Toma! Me ajuda, caralho. Mano, tem um cara cravado aqui. Sem mira, Thiago. No muro, tá no muro. Lá, tem costa, cuidado, tem costa. No N. Deu bem, amigo dele. Não. Caralho, tomou HS aqui, viado. Ah, calma, eu vi, eu vi. Olha, eu sou muito. Mano, vi pra caralho. Tá muito preto, velho. Não dá pra nem ver, velho. Puta. Fudeu. Ah, eu tomei um tiro de ficar nos peitos, velho. Ali. Eu fui tentar avançar sem rir lá, velho. Eu vou vir na casa aí, ó. Lá em cima também. Vai finalizar. O cara tá aqui já. Caralho, mano. Eita porra, granada. Cara, não tem uma mira? Tem. É nas costas, vou pegar nas costas também ali, ó. Onde é que matou o cara aí? Lá. Ah, bugou, é a mira. Meu chifre, hein. Boa. Lá finalizar foi esse cara que me finalizou, velho. E aí? Pega. Opa. Tá vindo carinho? Deixa ele vir. Tá dentro. Tá dentro. Nossa. Que raio esgada da porra. Sem coleta é foda. E essa arma é muito dano, né, velho? Acho que não. Ela dá mais dano. Tu vai sair? Ela é rápida. Eu jogo esse jogo na próxima.
É, piscina. Chega. Oi. Vou sair, eu tenho que sair aqui, vai também. Falou, mano. Bom jogo. Caiu onde, Bruno? Ah, vamos. Bora. Bora aí ele mesmo? Por aqui, ó. No cassino, cassino vai ser bom. Bora. Pula ali e cai aqui. Bora jogar a vitória. Tem 10 caras com a gente, meu amor. Tem 12. Mas não cai aqui, né? Mas não cai aqui. E aí, Denis? Outro lado. Ah, pensei que você ia cair no prédio. Dá uma arma, cara. Ele caiu primeiro que eu, velho. Não é possível isso, cara. Me fudendo, velho. O som da porra, hein? Que porra de som? Então, tiquinho aqui. Então, tiquinho, daqui a pouco eu volto. O que é que? Vou deitar um pouco aqui, daqui a pouco eu volto. Pude, daqui a pouco eu vou. Daqui a pouco eu vou, ó, tá dormindo. Thank you.
Daqui a pouco eu volto. O que está assim, hein? A live aqui. Mas tem uma pessoa com uma voz parecida com a sua aí? Hã? Tem uma pessoa com a voz parecida com a sua aí? Eu tava fazendo live, pô. Ah, você? É. Esse tempo todo eu tava dando live. Live pra... Live pra... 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 P